Babilônia sofreu agora, todo mundo sabe, né? Tem mais ou menos 2 semanas, né? A questão do deslizamento, né, que teve 3 vítimas. Foi quase no início da trilha ali. Nós, infelizmente, perdemos 3 moradores. As coisas só mudam quando há aproximação. Vem pro território, vem ouvir de quem vive aqui. Aqui tem cultura, tem arte, tem vários projetos. E é isso que a gente quer mostrar. As contas aqui não são iguais à conta no asfalto. Aqui na favela há o furto, há o gato e por isso que a conta é mais alta. Não é isso. Depois da troca do chip analógico para o chip digital, já chegou a ter contas aqui de R$5.000 de um morador que sai de manhã e volta só à noite para sua residência, que a Light estava cobrando nesses territórios por estimativa. Nós temos hoje 5 instaladores na comunidade local. Nós também temos uma parceria de apoio com a Solarize, que é uma empresa que ministra curso. Também temos parceria com a empresa Solaron, que também contrata nós, moradores daqui. Todo mês a gente está aqui na escolinha Tia Persília, nós fazemos trabalhos lá educativos, socioeducativos com as crianças, e a gente fala da sustentabilidade como um todo. Esse tipo de projeto tem 3 fases, basicamente. Primeiro é você levar essa ideia de energia solar para a comunidade e engajar os primeiros moradores. A segunda fase é você fazer as instalações de energia solar em lugares-chave comunitários públicos. Aqui na escolinha está aí. Está gerando uma economia de R$5.000-R$6.000 por ano. E aí a terceira fase desse tipo de projeto seria levar para residências. É um futuro aí. O dinheiro que eu não vou gastar pagando luz, a gente pensa que a gente vai investir dentro da favela. Esse dinheiro pode ficar dentro da comunidade e circular aqui dentro, criando um sistema de economia local que possa trazer desenvolvimento econômico, os comércios, escolinha e famílias daqui. Quando eu desenvolvi o Favela Orgânica, todo mundo ficava falando, eca! Não sei o que, vocês vão ver como é que eu vou aproveitar até o talo. Cresceu muito o projeto, com 2 meses realmente foi pra Globo, com 6 meses BBC Mundo, 7 meses Rio Mais 20. Um ano eu fui pra Itália, o povo já me conhecia muito mais lá do que aqui. E quando eu voltei, aí o povo do Brasil começou a me chamar pra tudo que até canta. Aí eu deixei de ser empregada doméstica e só fui me dedicando à favela orgânica. O que é sustentabilidade para vocês? O que é ser sustentável? Quantos pés a gente tem? 2. Quantos sapatos? Ah, 2. Quantas sandálias? Por que vocês acham que tem essa parada do desperdício de alimento? A gente não tem cultura de aproveitar, né? Eu acho que não aqui só, no mundo. A gente tem cultura de entrar no mercado e encher tudo. E os moradores, eles interagem aqui com isso? Graças a Deus, assim. Quando eu abri os cursos, caraca, foi muito rápido. Aí o que eu falei pra mim, tem 120 crianças, adultos, jovens, o que tu vai fazer? Nós dá um jeito. Nunca quis e nem quero vender comida. Isso nunca vai ser meu propósito. Mas relacionar, modificar nossa relação com o alimento. Por que favela orgânica? Porque eu quis mostrar aqui da favela, tem muita gente linda que faz. Tem coisa ruim? Tem, mas estamos aqui para mudar e fazer o diferencial ao nosso redor. E orgânica, de organização. Não adianta eu ser vegana, vegetariana, comer só orgânico e o simples. Eu não observar quem está do meu lado, o planeta, as pessoas. A gente fala tanto em sustentabilidade, bem-estar, tudo é estar. Mas o que, é que a gente está fazendo por nós? A Favela Orgânica trabalha com o ciclo da vida, que é esse abraço que a gente precisa dar na gente. No ano passado, a gente fez um grande encontro em novembro da rede. Foram 5 temas levantados. E o primeiro era essa questão de elaboração e gestão de projetos. É dentro de
inícios de projetos, a grande importância é a gente fazer um grande número de parcerias. Isso aí é uma grande credibilidade. Então, se a gente hoje for ver, para iniciar editais, eles perdem cartas de parcerias. Essas capacitações das cartas é uma grande credibilidade para o nosso projeto se ele ser aceito. Às vezes, ele não é aceito porque é o nosso projeto. Ele é aceito porque você tem uma parceria que dá credibilidade. Eu estou aqui hoje para simplesmente estar passando alguns caminhos onde as pessoas podem começar a ganhar seus primeiros projetos de R$2.500, R$3.000, entendeu? Tem vários microprojetos que, às vezes, a pessoa consegue estar iniciando. Eu acho que, como a gente está falando de concretizar sonhos, às vezes a gente se agarra muito a alguns detalhes de perfeccionismo que inviabilizam o projeto. Na hora de criar metas, ser metas específicas, alcançáveis. O que mantém a coerência das nossas iniciativas, empreendimentos e organizações é ter uma tese de mudança daquele local ou daquele público-alvo que você quer intervir. Estou muito feliz com essa iniciativa, né? Essa ajuda de todos. Esse primeiro temporal de fevereiro destruiu praticamente tudo. Aí de fevereiro para cá, o mato cresce muito rápido. A gente articulando. Quando foi em abril, veio o segundo. Aí abrimos uma frente de captação e doação de alimentos e roupas, né? Aí fomos para essa frente também para ajudar as pessoas que estavam precisando, como até hoje a gente não para, né? Quando a gente inicia um trabalho desse mutirão, então depois de tudo limpo, fica mais fácil da gente manter, dar continuidade ao espaço. Esse espaço aqui hoje a gente sente uma energia boa, felicidade, mas nem sempre ela foi assim. Você vê essa iniciativa que a gente está tendo aqui, tem grana envolvida? Não, tem amor, tem carinho, tem dedicação, né? O comprometimento de ajudar o irmão fazendo parte dessa história, que cada um de vocês que estão aqui hoje está fazendo parte sim dessa história. Isso aqui já é um registro, né, para o futuro. Eu coloquei o tema captar recursos ou seduzir parceiros. Porque a gente fica muito assim, eu tenho que arranjar dinheiro para o meu projeto. Eu tenho que... E a gente foca só no fato de que a gente precisa estar atrás de editais, né, para poder fazer isso. E vai um pouco além. Eu tenho uma música que vai ser a primeira que eu vou lançar no mês que vem. Que se chama Mega Rock, que é Coragem ao Contrário. E eu começo falando que é captando recursos para mudar os cursos da sociedade. Olhe para as coisas como elas são. Se religar é significado de religião. Eu falo que eu sempre profano a família católica apostólica romana, censurada, mente não catequizada, olha eu bem dourada, mexendo com a tua mente, olhando nos olhos da serpente, que era a vitalidade da nossa gente, ruas habitadas novamente. Legal. Pense globalmente, age localmente, dono da própria mente, crendo na nossa gente, vamos fazer corrente, esteja aqui presente agora. A Sankofa é um pássaro com a cabeça voltada para trás, e quando tem predadores, ou humano, ou animal, incêndio, o que, que ela faz? Ela vai lá, pega a sua vida, sua cria que está para nascer, e ela foge sempre olhando para trás. Mas quando ela está olhando para trás, não é que ela está fugindo só com medo. Na verdade, ela está olhando para a questão da sua história do passado. Então, buscar esse resgate, trabalhar em prol de toda a sociedade, então com crianças, os jovens, o adulto. Mas a criança e o jovem, o quê? A gente ensina a coisa boa dentro da história, ter sua própria identidade, ter sua cultura. Essa nova geração, que o futuro depende deles, né? Depois de filhos sucessivamente. Então, força, luta e resistência. Montei a Rongo RJ, né? O Museu do Grafite, a região de Oficina Nacional de Grafite Organizado. Eu pichava Rongo, né? E eu nomenclaturei isso na época que eu pichava, rabiscando onde normalmente gera ódio, Rongo.
comecei a fazer o trabalho da reciclagem, o projeto Verde Vale. Criei a moeda de gentileza para quê? Para as pessoas poderem simplesmente trocar o seu lixo, se formar com lixo, ter uma informação, um conhecimento, valorizar o morador de rua que às vezes vende a coisa no ferro velho. Eu acho uma exploração, né? A pessoa, você se aproveitar. Tudo é uma venda justa, pô, só que o valor é muito baixinho. É muita sacanagem você comprar alguma coisa por 5 centavos. Né? Uma bolsa no mercado é 5 centavos. É eles que separam, é eles que fazem a circulação. A cica da banana, que é um santo remédio para as plantas. Vai acabar aquele curvozinho que dá na planta, aquelas coisinhas bonitinhas, as formiguinhas desejadas que você passa assim, de repente ela até agarra na gente, tudo. Vai acabar com isso tudo. Uma dificuldade grande é a questão da mobilização. E aí a gente está usando algumas estratégias de impacto social, né? Participando de editais para poder trazer cursos para que assim a gente possa divulgar e capacitar a comunidade. E aí assim, a gente sabe dessa dificuldade, a gente sempre procura trabalhar com... Você vai mobilizando, vai trabalhando, vai tentando chegar nas pessoas. Na verdade, o ideal é você procurar o que a pessoa quer fazer, isso. O talento que ela quer e procurar uma forma daquele talento ser inserido no projeto. A gente conseguiu fazer com que a comunidade abraçasse o projeto. A gente não tem vínculo com nenhuma instituição, a gente trabalha por si, pelo que a comunidade colabora. E hoje o lugar tem outra visão. As pessoas chegam lá, as pessoas já veem outro aspecto. Transvida isso, vidas transformadas através do lixo, através desse resíduo, mobilizando na comunidade, em trazer pra gente material agora todo mundo já coloca até lá, aonde eu fico com as crianças, ali fica, o pessoal bota garrafa, bota caixa, tudo que eles veem que dá pra gente aproveitar, se colocam ali. É um trabalho feito de formiguinha, mas é um trabalho que vale a pena, porque a minha comunidade era muito resíduo exposto. Qual foi a metodologia que eu pude encontrar para poder chamar a atenção, né, do Rio Pavuna para os órgãos governamentais? Foi começar a fazer uma simples análise, né, das águas, né? Comecei fazendo análise aqui e o trabalho foi tão legal que, pô, fui convidado para poder representar o Rio de Janeiro no Fórum Mundial das Águas. Né? Proposta de fato dentro da Vila Kennedy é a transformação, né? É a inclusão, é poder fazer algo mais. O centro comunitário provoca isso. As pessoas que entram aqui pensando em fazer um curso, uma capacitação, a proposta, a causa é tão encantadora que eles acabam ficando, permanecendo e fazendo outras coisas. Aqui a gente ainda conta com a educação ambiental, tentando acabar com esses pontos de lixo aqui da vila. A gente faz o artesanato, que a gente viu que a demanda das encostas, dos moradores que moravam lá, muitos falavam que tacava fogo porque não queria descer com o saco de lixo. A gente fez até uma campanha, pobreza não é sinônimo de sujeira, basta da cultura de jogar lixo na rua. O primeiro morador a chegar aqui foi da favela do Pasmado. Mariangu, favela do Pinto, também do Esqueleto, uma grande parte. O do Esqueleto foi marcado também pela forte resistência de vir. Foi oferecido para eles assim: vocês vão morar numa comunidade onde vocês vão ter escola, cultura e trabalho.
Então era o teatro, era as fábricas. A minha sogra, meu sogro, vieram do Caju para cá. Uma das fábricas até a minha, que ela falou, a minha sogra trabalhou, que foi aqui perto do quartel, né? Aquela estátua que tem lá, que é da Liberdade, o meu sogro trabalhava, era motorista. E ele que transportou, foi o motorista para transportar. A memória não está ali para você pegar, ela é construída todos os dias. Vocês são patrimônio da Vila Kennedy. Eu moro dentro da favela e a favela mora dentro de mim porque eu faço parte da favela. Eu quero tentar o melhor da favela. Isso é fazer parte. Eu acho que todos nós sabemos quais são esses hábitos básicos, mas é uma questão de ser relembrada e lembrar para si mesmo, né? Que é cuidar da gente, cuidar da nossa alimentação, cuidar do nosso sono. E a meditação é uma prática que muitos poucos têm, mas eu estou vendo cada vez mais nas favelas, isso está começando a acontecer. Uma conversa você tem que estar aberto, vamos dizer assim. E no CNB a gente fala muito do sentimento. Quando eu vou falar alguma coisa para alguém, né? Eu tento botar meu sentimento, quanto aquilo é importante para mim. E se aquela pessoa está disponível a me ajudar. E se a resposta for negativa, beleza, sabe? Manter a nossa vida, né? De uma maneira equilibrada, dentro dos nossos limites. E reconhecendo quais são os nossos limites. Isso é o mais importante. Sempre é possível. E, pô, essa loja aqui é prova cabal que é possível mesmo. Existem milhões de desculpas. Ah, mas eu não tenho espaço. Tem. Sempre tem espaço. Ah, eu não tenho tempo pra mudar. Tem. Fica só tempão no Facebook? Tem. Entendeu? Sempre tento falar com a galera, mas sempre me chamam de louco. Cara, isso é loucura! O Teto Verde, normalmente, ele tem uma tecnologia que é um pouco mais complexa, né? Costuma ser uma estrutura bem pesada. A gente usa uma tecnologia que é um pouco mais simplificada, digamos assim, que faz com que o telhado seja mais leve, mais fino, e aí permite que seja instalado dentro de comunidades, né? O telhado verde, ele faz com que a casa da pessoa fique muito mais fresca. E a nossa ideia é expandir essa tecnologia pela comunidade, né? Que normalmente as comunidades são bem quentes, né? Muito pela estrutura, pela forma como é construída. É emergencial e urgente esse tipo de atitude nas favelas de comunicação. Eu brevemente, eu também com a Enacto, a gente está tentando fazer uma cartilha. Essa cartilha é justamente para o morador ter ciência que certas plantas ele pode plantar, porque vem muitas Donas Marias, seus Joões da roça, que vem por algum motivo, vem morar na favela. Imagina se ali o seu João estivesse ali plantando tomate, ali cebola, ali Dona Maria, ali uns pepinos. Ia ser bem melhor para a economia da favela. Não compro muito remédio, eu tenho reservas medicinais aqui. Deve ter umas 50 espécies aqui já. Eu quero mais. Ah, quem quiser me dar budinha, a gente aqui, ó, aceita. É, só me dá felicidade. Nós estamos plantando aqui uma árvore, simbolizando aqui o início das nossas atividades, uma forma da gente homenagear a mãe natureza. A música surge na nossa vida como uma esperança e uma proposta de sobrevivência no território de miséria.
transformei esses resíduos, essas sobras em música. A gente fez um acabamento muito legal, usando muitos artesãos, com várias ideias. Como atender essas crianças? Elas vêm aqui, fazem o seu tambor, estudam música. Quando elas estiverem lendo e escrevendo música, elas podem fazer esse transporte. Daqui saiu agente de saúde, daqui saiu advogado, dos nossos projetos, saiu várias áreas profissionais desse país. Então, a gente não está focado em formar músico, a gente está focado em formar cidadãos. Percebi que quando as redes sociais surgiram, todo mundo queria estar nas redes, mas sem saber exatamente para quê, por quê, né? Então, eu achei que esses pontos poderiam ser valiosos para dividir aqui. Então, lembrar que comunicar uma causa social é colocar um tema na agenda da sociedade. Para a gente, comunicação, ela é uma troca. Ela não é, e as pessoas confundem muito comunicação com aquilo que eu estou falando. Não, comunicação é também o que eu estou ouvindo. A comunicação é uma troca. E a nossa função ali do Coletivo Papo Reto é, muitas vezes, apenas fazer a curadoria sobre o que está sendo falado ali. Então, dentro dessa curadoria, às vezes a gente olha para uma coisa e a gente fala, vamos publicar isso na nossa página. Às vezes a gente olha para outra coisa e diz, isso aqui a gente vai passar para um jornalista. Um jornalista que a gente já tem mapeado, é uma outra coisa que eu ia falar também. É entender que existem jornais, existem jornalistas, existem editores, né? Tem toda uma série de camadas ali. Até uma notícia chegar no jornal, ela passou por vários lugares. Então, não adianta simplesmente mandar para o jornal. Eu acho que a vida fica mais fácil quando você consegue fazer essa troca de saberes, de amizade. Atua e trabalha em rede o tempo todo. Se não fosse as parcerias, nós realmente teríamos muitas dificuldades. O prazer de colher um fruto de uma árvore que você plantou é lembrar cada dia que você regou até ela dar fruto. Ninguém faz nada sozinho, entendeu? A gente faz mover o mundo. É a coletividade, é a história que é nossa. Que nós possamos juntos construir essa nova cidade. E dá para construir. Isso é possível. As coisas mudam quando nós nos aproximamos.